A pedido da Rafa. Olá pessoal, aqui é do canal Isabelha Rainha e hoje eu vim trazer uma maquiagem muito legal para vocês. Então, se vocês quiserem saber como faz essa maquiagem, já fica aí, vem comigo pro vídeo. Ah, e lembrando, essa maquiagem foi a pedido de comentários, tá? Da Rafa para meninas, meninas e da Isabela Bela com você. Então tá aí, meninas, como prometido. Então vamos lá que esse vídeo tá muito, muito legal. Já deixa o seu like se você gostou do tema. Já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E compartilha esse vídeo com todos os seus amigos para me ajudar na meta de 2 mil inscritos. Então vamos lá pro vídeo. O primeiro material que eu vou usar aqui é o látex. Esse látex, pra mim, o cheiro dele é muito ruim, por isso que eu fico fazendo careta o vídeo inteiro quando eu uso ele, tá? Então, a primeira camada eu vou fazer com ele, vou esperar ele secar, porque o látex, ele é um material de contato. E quando eu passo ele, depois eu passo mais uma camada por cima, aí ele gruda mesmo na pele e não tem quem tire, só se você quiser mesmo, tá? Aí eu espero secar a primeira camada. E agora eu uso um papel higiênico. Eu vou usar aqui na testa para fazer uma ferida, tá? Não pode ser aquele folha dupla. Se ele for, você abre ele no meio, porque ele precisa estar bem fininho para não desgrudar. E aí eu selo ele com látex novamente por cima. E eu espero secar. Aqui na bochecha eu vou passando já a segunda camada de látex. Nessa segunda camada de látex eu venho com o pó de café, porque geralmente quando a gente cai, principalmente quando a gente é criança, a gente fica com umas terrinhas ou algumas pedrinhas, alguma coisa da onde a gente ralou. Então esse pó de café é para dar essa impressão. Agora eu uso o látex para selar por cima e eu vou usando com muito cuidado, fazendo careta também, para não tirar essa terrinha, esse pó de café que a gente colocou, tá? Então, com muito cuidado, com a mão bem leve, eu passo a terceira camada. Agora eu pego o meu pancake da Catarina Hill com um pincel de rímel, pode ser aquele rímel velho que você não usa mais, você só lava ele, passa a água e passa no pancake. Eu sempre uso a água para ficar mais forte a cor e para fixar melhor. E é importante lembrar que quando você rala algum lugar, ele é sempre na mesma direção. Então você vai passando na mesma direção em todo o seu rosto. Agora, com o mesmo pancake que eu usei vermelho, eu uso nos olhos para dar a impressão que ele tá roxo. E aí eu uso um pouquinho do marrom misturado com roxo também para ficar mais natural e para imitar um hematoma nos olhos. Eu uso marrom para escurecer um pouco. Eu vou dando uma esfumadinha. E depois eu uso o amarelo para clarear. Eu não sei se vocês perceberam, mas quando a gente faz algum roxo, alguma pancada, sempre fica nas bordinhas ou alguns lugares um amarelo. Então, para ficar mais real possível, a gente vai imitar mesmo passando esse pancake amarelo. Agora eu venho com a espátula, rasgando aquele papel higiênico que está por baixo e fazendo como se fosse uma pelinha solta. Dentro desse machucado eu uso preto para dar profundidade. E olha a impressão que fica, que legal. Agora eu venho com o clau vermelho da Catarina Hill e eu faço umas ranhuras, uns arranhados na mesma direção para dar um contraste melhor, para aparecer mais. E eu faço uns fios mais separados e mais grossos. Dê batidinhas, porque quando a gente se machuca, o ralado não fica tão certinho assim, né? Então a gente dá algumas batidinhas em alguns lugares que a gente vai colocar o sangue.
E eu venho com o sangue da Catarina Hill, mas aqui no canal eu já expliquei como faz o sangue caseiro, tá? Para facilitar a vida de vocês. Então não tem desculpa para vocês não fazerem essa maquiagem em casa também. Eu concentro o sangue só em algumas partes e dentro do ferimento também. Eu concentro o sangue onde eu quero, dá aquela impressão de mais dramático. E olha que legal que fica. Esse sangue, ele é um da Catarina Hill e ele não é específico para os olhos. Então, eu só passo no cantinho dos olhos e dentro eu uso um clau vermelho para dar a impressão que tá ali um pouquinho sangrando, mas eu não uso ele dentro dos olhos, tá? Tem um só que eu conheço que é da Criolan que pode ir dentro dos olhos. Agora eu vou usar a mesma massinha que eu fiz no vídeo anterior, que eu vou deixar também aqui no link para vocês, tá? É só clicar. E eu passo no canto dos olhos com uma espátula. E aí eu faço o mesmo corte que eu fiz naquele vídeo, tá? No meio dessa massinha. E como essa massinha ela não vai látex, aí a gente usa o pó da mesma tonalidade da nossa pele. Para dar profundidade, eu uso o preto. No meio desse corte e nas bordas eu vou dando batidinhas com o restinho do pancake que sobrou, só porque quando a gente corta fica vermelhinho nas bordas, tá? Aí eu uso sangue no meio desse corte e agora eu pego um pincel escovinha, passo o sangue em cima dele e vou fazendo isso para dar um efeito de o sangue espirrou. Né, para não ficar tão certinho também. E eu amo usar sangue em maquiagem desse tipo. Isso aí, o resultado ficou muito, muito legal. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem. E deixe no comentário quaisquer dúvidas que vocês tiverem a respeito dessa maquiagem. E deixa também o seu joinha se você gostou, para eu saber se você gostou, para eu trazer mais vídeo como esse e para poder me inspirar para continuar com esse canal maravilhoso. Então é isso, um beijo do canal Isabelle a Rainha. Tchau!